aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Donkey Kong Country Tropical Freeze. É, galera, no vídeo passado nós passamos mais duas fases, chegando nas últimas duas do Mundo 2, Alton Higgs, o boss e a fase especial. Então vamos para a fase especial primeiramente, sofrer a sofrência. Então vamos à fase K do Mundo 2, Bopopolis. Isso aqui tem que ser zica, véio. Pra não morrer de primeira tem que ser zica. Vamos lá. Uou, meu moleque, pega todas as bananas aqui. Vamos primeiro nos concentrar. Os pedaços, as peças. Primeira peça de 5, vai lá. Se concentra nas peças, rapaz. Foi aqui, ó. Pegou, moleque. Ali a peça, chubitou. Beleza. Vai, garoto. Vai, menino. Pum. Motherfucker. Não sei como que eu fiz isso, não me perguntem. Terceira peça. Show. Tá indo lindo, tá indo lindo. Aqui, aqui, aqui. Espera. Uou. Quarta peça. Ah, quarta peça pelo menos. Agora vai ficar mais tenso que eu tô sem o Dito. Quatro peças nós pegamos? Quatro peças de 5, velho. Vamos lá. Vamos concentrar na última peça, depois a gente passa a fase. Se passar porque é meio de brinde. Beleza, DK, padrão. Nossa, padrão. Que padrão, né? Ah, vai ser um show de horror. Ai. Foi. Tá, moleque. Tá, moleque. Nossa. Começa da falha. Aguenta aí, galera. Se fica muito longo, já sabe, né? Dá aquela cortadinha pra hora que eu conseguir. Uau. Vai. Ah, moleque. Uou. Uou. Show de bola. Vamos lá. Show. Nossa, também que eu já peguei essa aqui. Uma das mais chatas. Não que a última não seja. Vamos, caminheto. Ah, moleque. Deixa cair, ó. Apareceu o Leôncio, foi. Uou. Ah, peguei. Completamos. É assim, cara. Completamos as peças. Ainda bem que fica gravado. Fica mesmo, né? Fica. Beleza, agora é só passar, mano. Só, né? Agora sim. Vamos concentrar na fase. Ali vocês têm que pegar o Leôncio. Tipo, passar o Leôncio. Nossa, achei que ia morrer agora. Porque senão a plataforma, ela vai antes e a gente perde aquela peça. Vocês viram que eu quase perdi, né? Mesmo assim eu fui um pouco lento. Achei que eu ia cair agora. What the fuck? Aqui, ó. Fazer de novo pra vocês verem. Não, não, não fiz, não. Calma. Vamos. Olha lá, não precisa mais pegar. Agora é só. Só isso aí. Vamos lá, vamos lá. Boa. O que temos aqui que nos aguarda? Coruja. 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 Passou uns pinguins voando ali que eu vi. Eles. Pinguins. Leôncio.
Ah, Leôncio! Vai. Bom, moleque. Boa, garoto. Boa, filho. Vamos. Eu vou ganhando vida até. Não querer mais, né? Só desiste mesmo. Por minha própria não vontade mais. Porque por vida não dá game over. Né? Se você pegar todas as bananas, você não perde muita vida aqui. Não como perderia. Se não tivesse usado nada de vida. Né? E agora, concentração, vai. Leôncio. Isso, Leôncio. É disso que eu tô falando, Leôncio. Yeah! Uou! Olha lá, The Car Returns, vamos lá. Foi! Presente pra você, The Car. Pinheirinho completo e também a relíquia do pinheiro ali de Alton Higgs. Pega. Nosso medalhão. E você achou a misteriosa, a relíquia misteriosa. Vamos então para o boss. Cortar o caminho aqui, né? Aqui, negócio é zica. Então vamos para o boss do mundo 2, Mountain Top Tusly. Bora. Cheguei! Vamos com quem? Vamos com quem? Diddy. Vamos para a caverna da coruja. O que vai fazer com essa banana? What? Que sacrilégio! Você faz isso com uma banana! Vamos começar a luta épica. Essa coruja. Pé da mãe. Corujão. Vou pegar o filho dele, ó. Tacar nele. Cuidado com a plataforma ali. Sai daqui. Dá pra ir lá atacar mais um, olha só. Fique putinho, fique putinho. Eu vou atrás de você. Segundo cenário. Uma das vertentes do ataque muda. E vento. Vento. Beleza. Vamos subir nas corujas. Subiu, subiu. E jogou. É, moleque. Que nóis. Abaixo. Vem aqui. Ovinhos. Ovinhos. Ah, eu fiquei olhando no ovo. Toma, vai.
vai fazer. Vento novamente. Aê. Vamos subir. Em uma coruja, em duas corujas, em três corujas e toma. Tap cheio de novo. Yeah. Chegamos ao último cenário. Opa. Rajada de penas. O que você vai fazer? Ih, lá vem o exército. Opa. Eita, cara. Ah, droga. Peguei. Desce. Ah. Coração. Segue as penas, galera. Ah, rapaz, e aí? Tava se escondendo num ovo. Ei. Poder de gelo, então? Acho que todos os bosses têm poderes de gelo aqui, né? Afinal, eles são da era gelada. Rajada de penas! Lá vem o exército. Tá. É esse que eu quero. Boa. Desceu, gostoso. Yeah! Toma! Quantas porradas? 22 porradas. Yeah! Completamos Autumn Hex, galera. E agora vamos para... Deserto, hein? Caramba, vamos ver o que faz... Que mundo que é esse? Qual que é? Brack Savannah. É, tipo um deserto na África. Vamos. Autumn Hex, vamos ver se tá completo. Sumari. Tudo completinho, só a moeda DK do... dos recordes, né? Que eu não vou fazer. Isso não entra pro 100%, para o 100%. E é tenso também. Eu não dou conta. Mas, todas as fases aí com palavra Kong e... os quebra-cabeças completos. 100% de Autumn Hex. E no próximo vídeo iniciaremos Brack Savannah. Beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa seu like, seu gostei, que isso ajuda muito mesmo o canal e a série. Deixa também o seu comentário, que é muito importante. Se você quiser comentar aí nos campos dos comentários. E é isso. Aqui é o Bruno Broly. Um abraço a todos. Tchau. Tchau. É isso aí, DK e Didi. Chegamos no deserto. Olha a zebrinha e a girafinha aí pra vocês. Tchau.